Olá, tudo bem? Seja bem-vindo ao canal Natureza da Tassi. Se você é novo por aqui, se inscreva. Se você gostar do vídeo, deixa o like. Hoje eu vou falar sobre um assunto polêmico. Brincadeira. Eu tenho recebido bastante dúvidas, bastante perguntas sobre haste floral. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. A minha belíssima Black Prince Hot Chocolate. É, tem vários vídeos no canal dela aí, ensinando a cuidar, sobre os cuidados certinhos. Mas o vídeo de hoje é sobre essa haste floral aqui. Muitas pessoas, tá? Se devo cortar, devo deixar, o que eu faço? E a minha, quando apareceu, ela tava pequena, muito compactada. Eu estava até na dúvida se era uma haste floral ou não. Fiquei bastante na dúvida. E o que eu posso... Aí depois, com o tempo, ela foi se desenvolvendo. Demorou um pouquinho, porque olha pra isso, olha o tamanho. Deixa eu mostrar certinho pra vocês. E a haste floral, tamanho dela. Bom, o que eu posso falar pra vocês é o seguinte. Eu tô sentindo o que uma haste... Eu não, a planta, né? Mas eu sinto junto com ela. O que uma haste floral faz com a suculenta. É dar uma judiada, porque ela usa toda a energia dela, tudo que ela tem pra manter, pra que dê as flores. No meu caso, eu esperei muito por isso, muito. Então, eu não cortei e eu não vou cortar. Eu tô no meu limite, assim, porque eu já percebi tudo o que acontece. Eu vou mostrar pra vocês. Mas, por enquanto, eu tô deixando. Vai levar tempo ainda. Ó. Vai levar um bom tempinho ainda pra essas flores se abrirem. Mas eu quero muito presenciar isso. E você pode esperar por isso, mas você tem que ir acompanhando o desenvolvimento da planta em si, tá bom? Assim, eu tô com medo de perder? Tô. Tenho outros exemplares. Tenho outros, porque a gente vai fazendo mudas, né? Com as folhinhas a gente vai fazendo berçário e vai tendo outra. Ó, todo mundo que tem uma suculenta sempre tem mais que uma, porque vai pegando as folhinhas. Ah, choveu bastante, tá chovendo ainda, inclusive, por isso que tá bem molhado aqui. E eu tenho outras, mas essa aqui é a minha principal, é a minha matriz, é a minha primeira que eu tive, que eu tenho, né, que eu tive, que eu adquiri, e eu não quero perder, então eu deixei. Mas eu tô sentindo, eu vou mostrar pra vocês o que pesa, né, se deixa, se não deixa. Eu resolvi deixar e hoje eu fiz uma limpeza nela de pulgões. Tem cochonilha também, acontece, e ela tá bem deformadinha. Aqui ela tá bonita, tá linda, maravilhosa, porém aqui, olha só, olha como ela tá aqui. Aqui é só sujeira, tá? Tem uns pontos brancos aqui que a sujeirinha não é pulgão, não, cochonilha. Tem muita raiz aqui por baixo, tem muitas folhas queimadas. Eu tô com pena, mas eu quero muito ver as flores dela, quero. Então, eu tô acompanhando. Enquanto eu puder, eu ver que não tá tudo bem, mas enquanto eu tô vendo que tá meio controlado isso aí, eu vou deixando. Agora, se você quiser, se for da sua preferência cortar, você achar que não é capaz de lidar, você tem medo de perder a sua... Deixa eu só arrumar aqui. Você tem medo de perder a sua suculenta, porque só tem aquela. Então, corta. Logo que começar a haste floral, você já corta bem aqui, embaixo, aqui nessa base. E você não vai ter problema nenhum. Não é garantia também que toda suculenta vai ter problema com a haste floral. É que ela suga muita energia da planta. Então, fica a seu critério se você vai cortar, se você não vai cortar, se você vai acompanhar. É que essa aqui tá muito grande, ela demorou muito para se desenvolver. Como eu disse antes, eu não imaginei, eu fiquei na dúvida se era uma haste floral ou não, porque ela ficou muito tempo compactada. Eu até achei que era um broto, uma outra roseta. Enfim, fiquei meio na dúvida, mas como eu disse, eu esperei ansiosamente por essas flores aqui, que elas vão se abrir. E então, eu vou aguardar por isso e vou acompanhando, lógico, porque eu não quero perder a minha planta principal, embora ela esteja bastante judiada, mas eu vou acompanhar. Você pode também cortar e aproveitar essas folhas,
Se você for fazer, depois eu vou fazer, vou esperar mais um pouco. Vou fazer aqui, se inscreve no canal, ativa a notificação, que eu vou depois cortar a haste floral, vou plantar tudo certinho. Vou fazer berçário, porque eu vou ter que decapitar ela aqui, ó. Vou ter que trocar todo esse substrato. Vou aproveitar essas folhinhas aqui, ó, pra dar uma igualada nela, pra fazer berçário. Então, vai ter muita coisa aí sobre Black Prince. É, Black Prince maravilhosa, gente. Ai, eu amo demais. Então, vou acompanhar, como eu disse, vou acompanhar, vou ficar de olho, vou fazendo a remoção de cochonilha, que eu vejo alguma outra. É, vou cuidando, observando, mas eu não vou tirar, eu quero ver as flores também. Me segue lá no Instagram, Natureza da Tassi. Eu sempre coloco fotos, atualizações de tudo lá. E essa lindeza já tem vídeo dela lá. Vai ter muitas fotos das flores. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Ela vai conseguir abrir essas flores e vai ficar muito linda. Vai continuar linda. E lá eu faço tudo que tem aqui no canal. Mas assim, vou atualizando tudo lá certinho. Se inscreve no canal, ativa a notificação, que em breve vai ter mais vídeos sobre ela. E tem outros vídeos no canal também sobre a Hot Flash, a Black Prince, a diferença entre uma e outra, os cuidados, tá? Essa aqui, pra ela ficar nessa coloração, ela fica por umas 4 ou 5 horas no sol. Ela pega bastante sol pra ficar assim, bem escura. Por esses dias tem chovido bastante, ela tomou bastante chuva. Acredito também que esse foi um fator que favoreceu o aparecimento das cochonilhas. Agora eu tô poupando da chuva, pode ver que ela está seca. E essas outras aqui estavam na chuva, estão bem molhadas, mas eu já tirei da chuva. Tá chovendo demais. Gente, falei demais, tá? Espero que. Bom, fica a critério de vocês, como eu disse, tá? Observa, acompanha. Ah, eu quero muito ver as flores. Então, vai acompanhando, vai limpando, fica de olho, cuida certinho. Ver as flores, aí depois você corta. Quando eu for cortar, eu vou voltar aqui e vou fazer um vídeo cortando certinho pra vocês, tá bom, meus amores? Muito obrigada pra quem assistiu até o final. Um beijo pra vocês. Me segue lá no Instagram e Facebook também, Natureza da Tassi, tá? Um beijo pra vocês e até os próximos vídeos.